Recentemente, um policial militar salvou um bebê de 4 meses após se engasgar com a própria saliva. O caso aconteceu em Cocalinho, no Mato Grosso. A técnica utilizada é necessária num caso como esse e é importante que pais e familiares de bebês saibam dessa técnica. O bombeiro militar de Sorriso, Sargento Talmir, falou mais sobre essa manobra. As pessoas têm que entender que muitas pessoas acreditam que primeiros socorros quem faz é bombeiro, é médico, é enfermeiro, e não. Os primeiros socorros quem faz são as pessoas que estão em volta, né? Então é aquela primeira pessoa que presenciou o fato, presenciou o acidente, seja qual a situação de emergência for. E tem algumas ocorrências, algumas emergências que não dá para esperar o socorro técnico chegar, né? E dentre elas, quando envolve sangramento ou quando envolve respiração. E o engasgo é uma dessas, né? Uma pessoa engasgada compromete a respiração, então se você não fizer algo de imediato, essa vítima pode vir a óbito. O sargento ressalta que em situação de emergência, deve se ligar no 193. Sempre que se deparar com uma situação de emergência, é importante que ligue via 193, né? Para que o bombeiro possa tanto enviar uma viatura para fazer o atendimento, como também... Isso é muito interessante, que as pessoas tenham paciência em escutar as perguntas do bombeiro, porque muitas vezes essas perguntas as pessoas acreditam que, porque não quer ir. Mas não, é porque a gente tendo um panorama geral do que está acontecendo, a gente pode auxiliar. Até essa técnica, por exemplo, de desengasgo, a gente pode auxiliar pelo telefone. Então, ou seja, enquanto a viatura está indo, o bombeiro pode estar auxiliando, orientando a pessoa, e a pessoa já pode fazer essa técnica, que como vocês... vão ver, é uma técnica muito fácil de fazer e super eficiente. E essa técnica, ela é dividida entre até 1 ano, a gente considera bebê, e acima de 1 ano adultos, crianças e adultos. Crianças e adultos é a mesma técnica. A que a gente vai demonstrar hoje é a técnica para fazer em bebê, que é o que mais acontece. Isso é muito comum no dia a dia, né? Durante a amamentação, às vezes está tomando suquinho, às vezes quando o bebê também ele começa ali aquela fase da introdução alimentar, aí faz aquela pastinha de comida, então é muito comum que se ocorra esse engasgo. E apesar de ser algo que assusta, vocês vão ver, novamente, é muito simples de resolver. O bombeiro militar demonstrou como a técnica deve ser feita em caso de engasgo. A partir do momento que o bebê se engasga, o que a gente vai fazer? A gente vai sentar o bebê aqui na dobra do nosso cotovelo, tá? Vai segurar aqui, ó, o rostinho dele, certo? E a gente vai dar um passo grande para frente, ó. Dobra as nossas pernas e apoia o bebê em cima, ó. Então aqui, ó, eu vou dar entre as escápulas 5 tapinhas, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Normalmente, antes do 5º tapa, o bebê já começa a vomitar e chorar. Se ele começou a vomitar e chorar, eu já trago o bebê para a posição de recuperação, que é essa posição aqui, ó, com a cabeça um pouquinho mais baixa que o corpo. Agora, pode acontecer de, nesses 5 tapinhas, 1, 2, 3, 4, 5, não sair. Caso isso não aconteça, eu troco as minhas pernas, viro o bebê de barriga para cima e faço 5 massagens na linha entre os mamilos, um pouquinho abaixo dela, aqui, ó, só com 2 dedinhos, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Não saiu, troco de novo. 1, 2, 3, 4, 5. Não saiu, troco de novo. 1, 2, 3, 4, 5. O bebê saiu, começou a vomitar, viro na posição de recuperação. É muito característico, quando o bebê se desengasga, o choro. Se o bebê chorou, top. Sinal que limpou as vias aéreas, que está tudo limpo e está tudo ok. Lembrando, desengasguei o meu filho, mesmo assim, em caminho para o hospital. Primeiros socorros não substitui cuidados médicos.